É isso aí, galera. Bom dia, boa tarde. Eu quero mostrar para vocês aqui, pessoal. Estamos com mais esse vídeo. Neste vídeo queremos mostrar aqui este chamam de frigobar, mas eu creio que é uma geladeirinha para você levar junto, né? Ela tem rodas. Você pode empurrar ela, vai andando, vai. Você vai empurrando, ela vai. Tem rodinhas, né? É uma geladeira da Smirnoff. Smirnoff. Aqui você está vendo. E ela tem um motorzinho normal, um compressorzinho normal, igual geladeira comum, né? Ela é bem funda, você pode ver. Aqui vai as grades. Ela vai gradinhas para você pôr a cerveja lá embaixo e aqui em cima. Ela é própria para levar cerveja no campo de futebol, né? Para quem gosta de levar cerveja no campo de futebol, é excelente isso aqui. E agora nós queremos ver por que que ela parou de gelar, pessoal. Aí tem mais um detalhe. O motorzinho dela é 220 volts. Estava vendo ali. Na realidade, ela não está gelando. Mas eu estava olhando aqui na tomada dela, ela é 220 volts. Então eu vou pegar ali e vou mostrar para vocês mais. A tomada dela aqui, ó, já indica. Como aqui não tem rede 220, nós vamos colocar um transformador e vamos ver por que que ela não gela. Se é falta de gás, vamos colocar gás. Vamos consertar a geladeirinha hoje mesmo, né? Pode ver, dá para ouvir claramente ali o barulho. O ventilador está funcionando perfeitamente. O motor logo em seguida também liga, só que não faz gelo. E vocês viram, ele tem que gelar totalmente aqui dentro. Ele gela tudo aqui, mas não está gelando nada. Então nós vamos ver o que está acontecendo. Se for falta de gás, vamos colocar gás e vamos fazer funcionar. Vamos fazer gelar, né, pessoal? Isso aqui o pessoal usa nos jogos de futebol, nos campos, nos clubes. E nós vamos consertar ele. Olha aí, pessoal, aqui está o motor, o compressor, aqui está o pessoal colocou uma espécie de um adesivo aqui em cima da válvula Schneider, né? Em cima da válvula. Então nós vamos tirar esse negócio aqui e vamos observar aqui, ó. Você pode tirar isso aqui, ó. Isso aqui é o mesmo sistema da geladeira, viu, pessoal? É o mesmo sistema da geladeira. Você tira aqui, que tem um ventil, tá? Que igual da bicicleta, igual do carro, olha aí. É uma válvulazinha automática, você pode ouvir o barulhinho. Vou desligar ele aqui. Parece que não desliga, vamos ver. Desligou. Tá ok, desligou. Agora nós vamos colocar gás. Vamos ver por que que ele não tá gelando. Se é falta de gás ou o que que é. Vamos ver se ele tá soprando ou sugando aqui. Vamos ver. Não
Então, pessoal, aqui ele está sem gás. Ele pode até estar furado, algum cano para cima. Mas nós não temos essa certeza aqui. Então precisamos descobrir se há algum vazamento. O que que acontece, pessoal? Então nós temos que achar por que que não está gelando esse negócio aqui. Tá, eu vou ligar de novo o motor. Vamos ver se o motor suga ou não. Se o motor puxar o ar para dentro forte, significa que o motor tem pressão, o motor tá bom. Tá puxando ali, ó. Eu seguro aqui, ele puxa bastante. Só que daí eu quero ver se quando eu desligar, se ele vai assoprar de volta, pessoal. Porque se não assoprar de volta, significa que tem um furo aí dentro, daí não adianta botar gás. Aí tem que desmontar, tirar o pé embaixo, tirar todo ele fora, todo o circuito fora aí, para descobrir onde tá o furo. Não adianta botar gás se estiver vazando. Coloca gás agora, daqui um pouquinho não tem mais, daqui, ou às vezes aguenta um mês, dois, né? Mas a gente não sabe até quando vai. Então precisa saber se tem ou não vazamento. Precisa colocar um manômetro, ou então se conseguir descobrir a olho mesmo. Vamos ver. Ele está jogando de volta todo o ar para fora, então significa que é possível que não tenha vazamento. Às vezes esse aparelho fica muito tempo parado, eles ressecam o gás, fica seco tipo um ar ali dentro. Então é preciso que nós coloque, faça uma análise bem feita aqui, ver se tem gás ou não, tá? Olha aí, pessoal, está jogando toda a pressão para fora, significa que ele não está com vazamento. É importante também quando as pessoas colocam essa válvula que ela esteja bem firme, bem apertada ali dentro. Porque se a válvula estiver frouxa, pessoal, vai acontecer o seguinte: ele pode vazar, ok? Pode vazar. Então, melhor é examinar bem e apertar bem essa válvulazinha quando coloca. Aqui já tem essa peça que ela já é feita para você poder apertar a válvula, tá? Então, agora nós vamos ver o que fazemos aqui. Vamos colocar gás para ver como é que fica. Estamos aqui com a garrafa de gás e vamos colocar gás, né? Esse aqui é o gás refrigerante 437A, substituto no caso de outros gases de modelos um pouquinho diferentes ou marcas, mas muito bom, como se fosse o MP39 que a gente usou muito aqui, né, pessoal? Então vamos colocar aqui, ver qual é o pedido dele de gás aqui. Acho que não marca mais aqui, né? Vamos colocar gás, ver o que que acontece. Eu acredito que vai ficar bom. Vamos fazer esse trabalho. Então, galera, nós vamos colocar aqui esta válvula. Quando você compra essa garrafinha de gás nas lojas aí que vende acessórios e peças para refrigeração, você precisa também comprar esta garrafinha, precisa comprar essa válvulazinha aqui, ok? Caso você não tenha esta válvula, você precisa comprar, porque é com ela que você vai poder colocar gás. Você coloca ela aqui na garrafa e nessa ponta de cima você vai rosquear a mangueira para que você possa colocar gás na sua geladeira ou freezer aí, né?